É isso aí, galera. Galera que curte bolero, a gente tem bastante clientes, bastante amigos aí que adoram bolero. Na escola a gente tem muita procura de bolero. Vamos fazer hoje uma combinação muito legal, pá. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma figura que a gente vai colocar três figuras juntas. É importante que a pessoa já conheça o giro simples, o chapéu e o arranco. Nós vamos juntar esses três passos. Esses três passos com uma contagem super interessante. O que eu vou fazer? Ele vai ser a contagem contrar, contratempo, contrar, contratempo, contrar, contratempo. Então vai ser 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Então vai ficar uma contagem bem legal, que você vai usar a mesma contagem os três passos. Beleza? Chega de conversa, vamos lá para aprender esse passo. Então vamos lá, vamos posicionar aqui. Cavaleiro, a gente vai fazer uma forma bem legal. O cavaleiro me segue, pega o passo e a dama já vai fazendo também. E depois a dama vai copiando a parte dela, tá bom? Então aqui a gente vai ficar desse lado. Começando com o passo básico, vai e volta, vamos fazer uma base. E vai e volta, vai e volta. Não sabe fazer o passo básico? Aqui embaixo na descrição, uma aula de 10 minutos só com o passo básico. Beleza? Então vamos lá. Daqui eu vou fazer a entrada do giro simples, que é 1, 2, 3, vou puxar a dama com 2. Então vai ser, ó, 1, 2, 3. Com essa mãozinha eu vou virar ela, vou fazer 1. Agora o 2 é essa passagem de peso aqui, ó. 2. A partir de agora que eu faço um contra, vai ser 3 passos. Eu vou cruzar por trás, abrir a frente, a frente. A dama vai fazer o giro dela. E, ó, 1 e 2 e 3 é a pausa. Já foi o giro simples. Aqui eu voltaria para o piso de novo, eu vou fazer o chapéu. 1, 2 de novo, ó. Piso esquerda, 1. A dama faz o piso de novo. Faço 2. Agora pelo meu lado esquerdo, eu vou trazer a dama 3 passos também. 1, 2, 3. Ó, virou. 1, 2, 3. Beleza, já foram 2 passos. Tudo fácil. Tudo 1, 2, 1, 2, 3. Agora eu vou fazer um passo que a gente chama de arranque. Eu faço 1, 2 e faço uma caminhada 1, 2, 3. Ó, virei a dama. 1, 2 e andamos. 1, 2, 3. E aqui eu finalizo o passo com o contratempo. 1, 2, 3. E vai. Vamos mais uma vez, assim ainda. A dama agora copiar a parte da dama. O cavaleiro vai ver do meu lado aqui. Uma base. Vai e volta. Vai e chegou. Um passo básico. 1, 2, 3. Agora vamos fazer a contagem. 1, 2, 1, 2, 3. Ó, direto. 1, 2, 3. Direita do cavaleiro, esquerda da dama. Agora 1, 2, 1, 2, 3. Ó. 1, 2, 3. 1, 2, abaixei o braço. Aqui é importante a condição abaixar, que se eu afastar, pode ser um S. Eu fecho aqui o movimento dela, abraço a dama e já levo para o arranque. 1, 2, 3, e vira. 1, 2, 3, e vai. Beleza? Super fácil, se precisar, ó. Volta, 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 volta. O segredo para a dama é a dama manter a calma. E esperar a condução do cavaleiro, ok, damas? Beleza, então vamos lá. 7, 8, ó. Vai e volta. Vai e volta. Olha a mão direita agora. Vai e desceu a mão na cintura da dama. Isso, puxei a dama. Fiz 1. Vou transportar o peso 2 e a mãozinha já está aqui na cabeça dela. Agora eu mando com esse braço e com esse aqui eu já cumprimento a condição, ó. 1, 2, 3. Beleza? Já foi 1, 2, 1, 2, 3. Agora eu vou pisar, vou fazer 1, já levanto o braço no 1, preparo meu corpo no 2, já está meio numa diagonal aqui, e vou andar. 1, 2, abaixei, 3. Lembrando que não é 1, 2, é 1, 2, 1, 2, 3. Ok? Abaixei e 1, 2, aqui eu poderia fazer o 3 e voltar para o dominó. Vou dar um arranque. 1, 2, 3 e voltei. 1, 2, 3. Beleza? Vamos fazer uma vez esse ângulo. 7, 8. 1, 2, 3. Vou abrir, ó. 1, 2. 1, 2, 3. E 1, 2. 1, 2, 3. E 1, 2. 1, 2, 3. E voltei. 1, 2, 3. E finalizei. Super fácil, super legal. Você vê aí com a música como fica legal essa combinação. Mas você pode perguntar, posso fazer em outro andamento? Pode, pode fazer em tempo também. Mas a ideia nossa era colocar 3 passos. Você usa o mesmo andamento, né? Um combo.
Patrícia tem um recado? Não. Não? Só respondi mesmo. Beleza, mas tem um recadinho agora. Não, antes de acabar o vídeo, aliás, agora que acabou o vídeo, tem um recadinho do professor Franz Rocha. Ah, é? Tá? É um minutinho só, tá? Não se esqueça de se inscrever no canal, aí no sininho, que você vai estar sempre recebendo agora as videoaulas, tá? Pra quem não conhece, nós temos um trabalho de videoaula que a gente vende por download e por DVD também. A galera gosta muito de DVD, né? Você vai com o pacotinho bonitinho. E tem o download também, quem quiser receber no e-mail, tá? Precinho super especial. É só entrar no site www.estudiodedancafranzrocha.com.br ou WhatsApp 11 São Paulo 991608691. Repetindo. 11 São Paulo 991608691. Vambora? E até a próxima. Valeu, galera! Fala, galera do YouTube, vou dar um recadinho rápido para vocês. Para quem não conhece, a gente tem uma coleção de videoaulas, tanto por DVD como por arquivos por downloads, que a gente pode estar enviando para você assistir no celular, no tablet, no computador. Aqui nós temos o formato em DVD, que são 5 volumes, né? Volume 1, volume 2, volume 3, 4 e sim, aqui tem um conteúdo de 50 figuras que já dá para você começar desde o nível básico, do zero. Cada passo é como se fosse uma equação, vai levando para um outro passo. Então são 50 figuras de bolero que já vai dar para você dançar bastante no salão aí e fazer bonito, beleza? Então quem quiser, ó, tá o número do WhatsApp aí, que é o 11 991608691, e tem o site também, que é o www.estudiodedançafranzrocha.com.br. É só mandar conversar com a gente aí que a gente envia para vocês com um precinho super especial. Valeu pela atenção, galera!